nesse momento aí, era das 5h30 para 6 horas da manhã. Estava fazendo esse horário, né? Estava arrumando, tomando café. Uns se pintando. Nós tínhamos uma viagem a Funai, resolver sobre documentos dentro desta terra. Quando alguém avisou, né, que tinha polícia dentro. Quando eu, como guerreiro, eu peguei meu arco, minha flecha, foi pegar, foi espiar. Quando me deparei que eu valho bem, eles estão daí, ó, já foram recebendo nós com o barco. E assim, me mataram porque Deus é maravilhoso, porque eles atiraram muito no meu rosto. Bastante. Eles estavam atirando pá, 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 ia parar bem aqui, ó. Mandava a flecha, diz que eu sou índio, provo que eu sou índio. E aqui é uma área de projetos, né, invasão de terra. Mas eles... Eu disse, não quero saber, aí você vai morrer. E na hora que gritaram pro lado, ele tinha matado o parente. Né? E o senhor conseguiu ver mais ou menos quantos policiais eram? 19 a 20 policiais. Porque tinha espalhado pra cá, pra ali e aqui. E vários atiraram. Sabe? Tinha uma mulher loura que mandava. Era policial. E eles não me mataram porque daí tem plano na minha vida. Né? Tudo que eu faço é entrega a Deus. Não estava atirando para cima e nem para baixo, era reto mesmo, para matar. Eu cheguei até o parente Moura, perguntei se ele estava conseguindo respirar, vi a situação dele, que o tiro foi no olho mesmo. E os policiais não pararam de atirar, foi na hora que houve desacato da minha parte, né? Que eu parti para cima deles, com agressão verbal. Foi na hora que eles começaram a me bater. Me pegaram e me agrediram mesmo, entendeu? E o próprio Paulo apontava a arma na minha cabeça e dizia que ia me matar. E foi quando conseguiram me render, me levaram. Foi quando eu vi a situação no Moura. Eles pegaram o Anderson e jogaram dentro da picape, como se fosse um porco. Ali, naquele momento, acabaram de matar ele. Aí daí, me renderam e eu baixei. Fui pra lá, fui. Você dar meu foi pra que local? Eles levaram a gente lá pra delegacia geral. Você fizeram exame de corpo de delito? Não. E você foi espancada em que local? Em toda a parte, em toda a região do meu corpo. Principalmente na cabeça. Eles falam que a bala ricocheteou na areia. Não teve ricochete de bala. É impossível fazer uma areia dessa, você mete o pé. Ó. Ela é muito fofa. Dá mais ou menos 2 metros de, só de areia nessa areia. Foi um tiro de precisão mesmo. Foi uma execução na nossa aldeia. Então, o que nós clamamos mais é por justiça, para entender. Quando a nossa revolta, se viesse prender alguém, se tinha um mandato de prisão, e que efetuasse a prisão de quem fosse. A nossa revolta foi de eles chegarem daquela forma e nós vermos nosso parente daquela forma que estava, agonizando já com uma bala no olho. E aí começou o conflito de verdade, porque nós fomos para cima ao saber por que eles estavam agindo daquela forma, se era um mandato de prisão, por que não chegaram se identificando como policial e falando de um mandato de prisão. Não chegando, já tirando da forma que chegava. Então, o senhor foi detido também? Fui detido por desacato, né? Eu desacatei porque um parente nosso havia sido baleado da forma que foi, covardemente. Como eles alegaram que o índio estava com uma arma em punho, a forma que eles renderam todo mundo, por que não pegaram a arma para mostrar à imprensa que a arma que está em punho do índio, com as digitais do índio? Por que não fizeram isso? Foi uma execução na nossa tribo. E nós estamos clamando por justiça isso aí. Isso tem que ser feito. Quem for, vai ter o exame de balística, a arma que está em punho. Eu não posso dizer assim, foi fulano, porque eram muitas pessoas atirando. Não era um policial atirando, eram vários policiais atirando. Então nós queremos que faça o exame de balística para ver de onde que saiu a arma, de qual policial saiu a arma, para a gente ter uma precisão, depois desse resultado, e se punir quem fez isso aí. Quem executou essa ação? Né? Não sei qual o objetivo. Os jornais falam que era por tráfico de droga e era não sei quantos. Se esse tráfico de droga existiu aqui, por que não pegaram, levaram para provar isso aí? Olha, está aqui o tráfico, está aqui a prova, pegaram tantos, não sei quantos aí. Da forma que entraram os policiais aqui, era para ter feito isso. Sem procedência a ação dele, não tem procedência. Thank you.
O que me deixa mais intrigada, porque fazia uma semana que o dono daí da frente tinha implicado aqui, entrado em confronto, e o Moura fazia uma semana campana aqui, falou que não era para confiar, né, nos capangas dele. E ele falou bem assim, como tava fazendo o meu piso ali, eu tava dormindo aí na casa dele, o meu esposo, ele falou, mana, fica aí que a gente vai dormir tudo ali na oca, porque o homem aí da frente não é confiável, ele tem dinheiro, ele vai mandar fazer alguma coisa. E teve confronto assim, porque eles queriam passar o trator aí até no garapé, e o cacique já tinha dado ordem para não deixar entrar, para não deixar fazer isso, que ele fosse lá pela FUNAI. E foram para cima para fazer ele parar. E o Moura, pelo fato de ser um dos guerreiros, que não é capanga, eu acho que guerreiro ajuda a comunidade e resguarda o cacique, não capanga, como eles falam, né? Que ele não reconhece o guerreiro como ajudante da comunidade, sim como capanga, que isso não existe. Então, faz uma semana que aconteceu isso, e vieram, como porque tinha três pessoas com o Moura e só atiraram no Moura. Eu tenho para mim que ele já foi marcado, desde o dia que teve a confusão. E a gente já tinha avisado ele. Não teve tempo de reação de nada. E ele estava tão feliz de a gente já ir completar um ano aqui. E assim, todo mundo conhece ele porque ele sempre ajudou a comunidade. Nada que a gente pedisse dele para ele fazer. Quando a luz, quando não estava funcionando, ele ia. Nós já acordamos atordoados com o tiro. Eu espero que faça justiça, né? Ele estando aqui ou não, mas eu quero justiça porque não é só eu que estou sofrendo. Todos daqui da comunidade estão sofrendo. Porque a família dele, a avó dele, o pai dele, todos sofrendo, todos estamos querendo justiça. Porque o que fizeram com ele foi uma brutalidade. Morreu inocentemente, ele não devia a ninguém. Por de droga, nada. Ele trabalhava onde? Ele trabalhava no restaurante La Parrilla. Ele se acordava 8 horas, ficava um pouco brincando comigo aí dentro de casa, até dar o horário de ele ir pro trabalho dele, que era ele sair umas 9 horas, para ele chegar 10 horas lá. E parava 3 horas da tarde. Aí depois voltava 7 horas da noite e ficava até 11 horas, meia-noite. Ele trabalhava em que exatamente? O que ele fazia? Ele era garçom. Em relação à comunidade, qual era a postura dele em relação a regularizar essa terra para que um dia vocês tivessem tranquilidade em viver aqui? Ele falava para mim, nega, às vezes, assim, porque eu não era tão acostumada, né? Porque assim, aí depois ele falava, nega, a gente vamos ficar aqui até o fim. Pra ver se a gente vamos conseguir essa terra, a gente vamos reconstruir essa casa, vamos ter nosso filho. E esse pessoal que tá aqui somos nossa família. E todo mundo aqui gostava dele. Ele era tudo pra todo mundo aqui, todo mundo. Ele se acordava cedo, ia pra dentro do mato com a flecha dele, pegava meu filho junto com ele, dançava aqui. Agora não existia nenhuma acusação contra ele. Mas nisso, assim, na opinião de todo mundo aqui, quem mandou matar ele foi o dono desse terreno do lado. Foi ele que mandou matar ele. Deu dinheiro pro policial pra ver se eu matava meu marido. Foi ele que mandou matar meu marido. Você sabe o nome desse proprietário? Não, sabe o nome. Não. Foi ele que mandou matar meu marido. Eu quero justiça, eu não quero que isso fique assim, não.